rochedo de Gibraltar. Tudo pronto, Murphy? Dagger 1-3, Hemlock aqui. Eu sou o seu oficial de inteligência. Carter e Spina estão indo em direção da Cidade Velha. Quando encontrarem eles, corram para o COT da Pax. A inteligência informa sobre o comandante da Pax do Alto. Entendido. Vão fazer parte da invasão da praia. Marquem sob ataque! Desembarcar! Abandonar o navio agora! Tô na torre! Pegue a situação. Conseguimos sair! Entendido.
torreta! Tenho que fazer um curativo nele. Mantenha a pressão no ferimento. Tô com você. Qual a sua unidade? Metralharam a gente. Era tiro pra todo lado, a gente era a primeira onda. Foi um massacre. E o resto da sua unidade? Só eu saí vivo. Ninguém mais. Respira. Quando a ficha cair, vai ter que dar forte. É sério. Chegando ao ponto de encontro! Atenção, tá um caos! Stone! Tem o que aí? Direção! Mantenha a pressão no ferimento. Bom, eu levo todo o nosso pessoal! Cuidado com a rampa! Bora, pressão da Rony! Ameaça no alto a batida! Alvo no alto, eliminado! Alvo no alto, neutralizado! Franco atirador neutralizado! Ameaça no alto, batida! Abrindo fogo! Avançando! Alvo no alto, eliminado! Tudo limpo! Hemlock, nós nos juntamos com Murphy e Lopes. Entendido, Capitão Kelly, conta para Charlie Funko. Se aproxime com cautela do centro de operação tática. Os relatórios sugerem que ele está fortemente protegido. Vamos com Charlie 5. Mantenham-se alerta enquanto avançamos para o centro de operações. Rodem! Faça o contato assim que assegurarem o objetivo. Hemlock desligando. O objetivo é escoltar Charlie 5 até o centro de operações táticas. É bom ter seu apoio, Decker. A PAC está entrincheirada aqui, usando os edifícios como cobertura. Perfeito para uma emboscada. Entendido. Raiden, examine tudo de cima a baixo. Cubram seus setores. Tô sem munição, recarregando! Não vai aguentar por muito mais tempo. Tempo! Mantenham o blindado em movimento. Entendido! Pra cobertura. É preciso rodar um mano. Ele caiu. Sofrendo dano. Murphy, conserta o Charlie 5. Fica comigo. Você me salvou!
Tô sem munição! Engenharia eliminada! Lançador abatido! Conseguimos! Já pode continuar, Charlie 5. Avançando! Captamos comunicações de rádio. A PAC está em posição logo à frente. No prédio adiante! Na janela! Unidade inimiga eliminada! O prédio está desabando! Lançador! No telhado! O caminho está bloqueado. Descendo as escadas. Eu vejo. Vai com tudo. Entendido. Emboscada! Estamos sob fogo pesado! Dagger! Proteja Charlie 5! Área limpa! Pode avançar, Charlie 5! Negativo, Dagger 1-3. Não podemos avançar até que todos os hostis na área sejam abatidos. Entendido. Dagger, libera as ruas. Tô sem munição! Recarregando! Alvo no alto, neutralizado! Granada de fragmentação! Fuzileiros, todos hostis eliminados. Juntem-se com Charlie 5. Trocando o kit! Forças aliadas adiante. RPG, Franco atirador fora da luta! Voltando à frente! Blindado! Bloqueie o alvo! Usem os prédios! Charlie 5, manter posição! Mantém! Atirando no hostis! Vamos manter o embate! Acabem com esse cidadão antes que ele elimine a gente! Ele tá fora da luta! Limpo! Charlie 5, tropas inimigas eliminadas! Avançar! Avançando, Dagger 1-3! Sinal que está lá na frente. Acho que a PAC está preparando umas boas-vindas pra gente. Sofrendo dano! Forte! Conserta o Charlie 5! Tenho que recarregar! Charlie 5,
Manter posição. A estrada está bloqueada. Entendido, Dagger 1-3. Mantendo posição e aguardando ordem. Nós temos escadas aqui. Fuzileiros, comigo. Com você. Avançando. Fiquem alerta. Olhos nas janelas e telhados. Cubram seus setores. Cobrindo o alto. Eu tô mal. Precisamos encontrar aquele ponto de vantagem. Não tem como passar. Tem uma abertura. Imagina só deixar tudo pra trás assim. Será que conseguiram? Dagger, por aqui. Retaguarda. Chefe, adiante. Aquele é o... McIntyre. Eles pegaram ele. E cadê o resto da Lancer? Eu não faço ideia. Eu tô vendo. Ali. Entre aqueles pilares. Tá legal. Tá na mira. É só dar a ordem. Negativo. Com aquele poder de fogo, estamos ferrados. Aguarde reforço. Charlie 5, aqui é Dagger 1-3. Câmbio. Charlie 5 na escuta. Confirmado. O X local marcado. Entendido, Dagger. Flanqueando pelo leste. Dê a ordem e avançaremos. Entendi, Charlie 5. Forças aliadas na área. Espera meu aviso. Entendido. Murphy, você vê algum caminho até lá? Praça protegida. Parece que tem armas e munição. Cache de armas. Pax dando cobertura. Entendi. Tem como chegar ao McIntyre? Temos opções. E forças da Pax no caminho. Que porra! Desembucha. McIntyre executado. Sem misericórdia. Atenção, fuzileiros. Ocupar o COT é a nossa prioridade. Isso não pode ser pessoal. Tá legal. Vamos ser rápidos e incisivos. Tiros precisos. E de olho na munição. Dagger, vem comigo. Entendi. Vamos. Vamos lá, fuzileiros. Charlie 5, já pode avançar. Entendido, Dagger 1-3. Chegando da sua direita. Mantendo posição defensiva. Ficamos a caminho do Charlie 5. Avançando.
A praça tá limpa. Vamos pro prédio. Agradeço a ajuda, Charlie 5. Preciso de cobertura enquanto carrego. Igor, recarregando. Conseguimos. Avançar pro COD. Vamos encontrar a sala de comando. Consegui a arma. Suprimentos médicos aqui. Preciso de cobertura! Tô recarregando! Alvo abatido. Limpo. Limpo. Sala limpa. Executar a exploração. O mundo te mandou! Haas, a nossa carona chegou. Como conhecíamos desmoronou. Alianças que duravam desde o fim da Segunda Guerra Mundial? Adeus. A confiança que havia entre aliados? Adeus. Mas sabe, toda crise é uma oportunidade. Como falam por aí, o caos é uma escada. E como o Kincaid evitou ser detectado? As forças dele contornaram os sistemas de alerta. Não eram reveladas por satélite. Como fizeram isso? Eram profissionais.
Igual vocês ao entrarem na minha casa. Eles conseguiram executar centenas de britânicos condecorados. Canalhas. Foi um massacre. Foi bem pior que isso. A Geórgia foi um ataque tipo Pearl Harbor. E Gibraltar foi pior. Tinham tecnologia nova e você não falou nada. Não escondi nada sobre a tecnologia da Pax. Nenhum país que apoia a Pax produz algo capaz de ocultar as ações deles. Mas nós produzimos. Não é? Estão seguindo ordens. Não consegui contato com vocês. De quem é essa missão? E um papo de confia em mim como confia em você. Sabe? Igual no Cairo. Não confia em nós. Isso machuca, meus. É claro que confio. Por isso foram pro Cairo. Eu sabia que dariam conta de uma guerra civil E iminente. do presidente egípcio contratando a Pax pra ajudar o exército? E Fayek Selim vendendo informações pra Pax? Eu não tinha certeza sobre o Selim. Por isso precisava que confirmasse. Mas adivinhou que a Geórgia era um roubo. A Pax foi lá atrás de algo nosso. Foi sim. Precisava descobrir se o usariam contra nós. Tínhamos uma boa unidade na área. Unidade 777 de Operações Especiais comandada por Ibrahim Al-Khatib.